Um colírio para os nossos telespectadores, masculinos, femininos, um ator, um galã, um dançarino muito simpático, Cleiton Moraes. O programa Gente Carioca gosta de mostrar para os nossos telespectadores os jovens que fazem, participam da cultura do nosso país. Esse é um jovem ator que já esteve no teatro, estará no teatro, cinema e televisão e tem uma história já considerada, né? Nosso querido Cleiton Moraes. Cleiton, é um prazer recebê-lo aqui no Gente Carioca e saber que você é muito bem recebido, como todos os jovens atores que participam do programa. A sua história pela televisão é muito extensa. Como é que começou a sua carreira? Antes de mais nada, eu quero agradecer ao público, agradecer a você, né, por estar fazendo essa entrevista e, naturalmente, a Cida, que foi de onde surgiu o convite. Claro. Já quanto à minha história, são 11 anos já aqui, só no Rio de Janeiro. Eu comecei com 17 em Curitiba, que é a minha cidade natal. E durante esses 11 anos aqui de Rio de Janeiro, eu tive a oportunidade de fazer vários trabalhos, né, novelas, teatro, musicais. Apesar de não ser cantor, tive a oportunidade de estar em 3 musicais. Pude produzir também alguns espetáculos, inclusive espetáculos musicais. E hoje estou em cartaz, né? Dando seguimento e continuidade à carreira, que a gente não pode parar, né? Qualquer pessoa que foi artista ou entende um pouco sabe como funciona. Bom, você como grande dançarino, você participou do grupo Zicroquete. Foi, na verdade assim. Dos meus grandes amigos lá, todos são meus amigos, desde a primeira montagem, eu conheço todos, da primeira, do primeiríssimo. Você era muito jovem, mas o Zicroquete é um marco na dança, que nunca deve ser acabado, tem que ser sempre lembrado, né? Falar em Ciro Barcelos, Baiar Tonelli, são os grandes, grandes coreógrafos, incisivadores e precursores. Com certeza. Porque naquela época, um figurino feminino, barbado, a atitude masculina era muito difícil. Na verdade, assim, o dançar muito é a gentileza sua. Eu aprendi muito com o Ciro. O Ciro, ele foi para mim, assim, um grande guru do teatro musical, especialmente na dança, que era uma dança diferente, não era uma dança que você simplesmente ia no palco, decorava um passo e fazia. Existia toda uma personalidade, existia todo um por dentro do que você está fazendo, né? A gente mais sentia a dança e eram coisas muito difíceis. Eu, como não tenho escola de dança, nunca fiz balé, foi árduo para aprender. Mas uma vez que você aprende também, o espetáculo ele era muito, muito físico, né? Ele exigia muito de nós. Então, assim, a gente ou você faz ou sai do palco, porque não dava para fazer meia bomba. Então era muito difícil, mas assim, foi uma grande escola, eu aprendi muito com o Ciro e com todos os outros atores. Nós tínhamos bailarinas, inclusive, no elenco, que me ensinaram muita coisa. Então foi uma experiência de 3 anos muito importante para mim, como artista e especialmente como um aprendiz, né? De pessoas tão como o próprio Ciro, você falou Ciro, Baiar, o Cláudio Tovar, é um grande amigo meu. O Tovar ele não participou dessa, né? Mas o Ciro participou, o Baiá participou, mas o Tovar sempre assistia a gente. Aliás, o Tovar participou, ele fez nossos figurinos. Então, assim, eu conheci 3 grandes feras, né? De uma época que trouxeram para os tempos de hoje com maestria, assim, o que foi o Dizzy dessa vez. Foi muito importante. Porque era uma época das frenéticas. Inclusive, está estreando agora o espetáculo. As frenéticas Dance and Days, né? O Nelson Motta e a Patrícia reviveram isso. Estreia essa semana, esse espetáculo, que tem que ser imperdível, né? Eu sou dessa época, passei por essa época toda. Na ocasião você tinha Zicroquetes, as frenéticas, a época do Hair, né, onde eu participei. Sim, então, sim. Então os musicais estavam... A gente saia correndo do Hair para ver meia-noite os Zicroquetes no Teatro da Praia. Então, esse trio todo de teatro, nós éramos todos muito amigos, né? Sandra Pera, das Frenéticas, nossa amiga, irmã de Marília Pera, e todas as outras, Leiloca, Lidoca, todos nós somos um pouco Zicroquetes nessa vida, né? É curioso você citar a Sandra Pera, porque eu estou em cartaz hoje com um espetáculo dirigido por ela. Que maravilha! Exatamente. Qual é o espetáculo? Já aproveita. O espetáculo Acredite, o Espírito Baixou em Mim, a gente está em cartaz sexta, sábado e domingo no Teatro Barra Square, na Barra da Tijuca, então não percam. E com direção da Sandra. Esse espetáculo, na verdade, já tem 20 anos de história. E durante esse tempo todo, eles vêm fazendo sucesso, viajaram o país todo e voltaram agora para o Rio já numa quarta temporada. E dessa vez estou tendo o privilégio de fazer o espetáculo. É super divertido, com o Ilvio Amaral, com o Maurício Canguçu,
que são também dois caras de teatro. Conhecidíssimo, de eu muito conheço. Tempo, claro. Muitos anos no mercado, rodando, correndo atrás, fazendo a cultura se desenvolver. Então, para mim, está sendo um grande privilégio trabalhar com eles também. Vai ser adulta, uma comédia adulta. Então, amanhã é. Bom, como estamos gravando hoje, amanhã já está em cena. Provavelmente, amanhã, 9h30, estará em cena. Bom, ainda vamos falar no final um pouquinho, vamos. Fazer esse comercial final. O que é que você faz lá? Se é um musical, a plateia precisa saber. Claro, claro. Então, cinema você já fez? Eu cheguei a fazer dois curtas em Curitiba. Aliás, como diretor de Curitiba, eu já morava no Rio de Janeiro na ocasião. E foi muito importante para mim, porque é uma linguagem completamente diferente, né? E a gente só sabe quando está fazendo. Pode falar, pode, enfim, ler onde você quiser ler, que é diferente, mas na prática aí que você sente mesmo. Então eu fiz dois curtas-metragens que foram bem interessantes, ganharam prêmios, curtas de primeiríssima qualidade. Da produtora Grafo Audiovisual, que é de Curitiba, que inclusive acabou de ganhar prêmio de melhor longa-metragem em Gramado. Estava sendo o melhor filme até ontem de todas as apresentações. Então foi com uma equipe boa. Eu tive muita sorte, até hoje eu tive muita sorte de trabalhar só com pessoas que ou estão já bem desenvolvidos no mercado ou estão em ascensão absoluta, assim, que é o caso do Ali Muritiba, que é o diretor dos curtas que eu fiz. Foi o Reminiscências e o Convergência. Foi bem interessante. Agora, televisão, você passou Record, Globo? Na verdade, assim, minha experiência com a Record é bem sucinta. Eu tive uma participação agora no ano passado, na novela Apocalipse, e foi a primeira fase da novela toda. Teve Record? Isso, na Record. E antes disso, eu só fiz Globo, né? Eu fiz Malhação em 2007, 2007 e 2008, foram 2 anos seguidos, tive a oportunidade de fazer um bom personagem lá. E de lá pra cá, vem desenvolvendo outras coisas. Eu fui apresentador, como você viu, de TV Globinho. Pude fazer Eita Mundo Bom, Avenida Brasil, Insensato Coração. Fiz boas participações em programas de websérie, como Força Tarefa, por exemplo, que era estrelado pelo Murilo Benício. Então a televisão acabou que abriu bastante espaço pra mim. E eu pude desenvolver melhor a arte na TV. Agora, você se inspira em alguém quando você faz algum personagem? Você estuda esse personagem de que maneira? Olha, rapaz, eu vou te dizer que sempre que eu vou fazer um personagem novo, eu primeiro vejo a capa. O que tem de mais simples e mais óbvio dentro desse personagem? Porque eu acho que todo aprofundamento ele se dá muito mais em atividade no palco. Então eu tento ver o mais simples e o mais óbvio dentro da linguagem, especialmente do espetáculo. É lógico que se você pegar um espetáculo que tenha uma profundidade muito maior de texto, um Nelson Rodrigues ou até mesmo um Shakespeare, hoje em dia a gente tem aí, tá com duas montagens de Shakespeare que estão acontecendo, você naturalmente tem que buscar um pouquinho mais na história, se aprofundar um pouco mais, inclusive na linguagem, né? Porque o nosso coloquial ele é muito no dia a dia. Então a gente acho que a maior dificuldade do ator hoje, especialmente jovem como eu, é adequar a fala, o estilo de fala, com o estilo de fala do personagem, quando o texto exige um pouco mais de preparação. Então eu me preparo hoje, primeiramente tentando ter uma visão mais branda possível e vou me descobrindo durante o processo. Eu acho que a melhor forma de você se aprofundar no personagem é processo. Bom, eu acho que hoje facilitou muita coisa, porque eu sou de uma época que não tinha coach, não tinha ponto eletrônico, era proibido. Uhum. Olha quanta facilidade, né? Coach, ponto eletrônico, cenas muito mais longas, não tinha quase corte. Uhum. Então, olha, como é que fica, né? Você vê? A gente convive com tudo isso. É, por exemplo, você vai fazer umas coisas eu acho que facilitaram demais até a gente ser ator, né? São bengalas, né? São apoios. Você vai fazer um filme hoje em dia, tem ensaio de um mês, né? Uhum. Eu sou da época de cinema, dá o roteiro, maquia e entra, né, bicho? Não tem essa de ficar, né? Uhum. A gente não ficava. Não tinha nem leitura de texto. Você conhecia o ator que ia conversar com você na hora. Você não conhecia assim antes uma leitura, um ensaio. Hoje em dia se ensaia cinema, né? Até a corrente antiga é o contrário. Para você ser espontâneo no cinema, você não pode ter ensaio, tem que ser mais espontâneo. Senão fica muito teatral. Hoje em dia fica a coisa mais teatral, né? Ensaiar muito, né? Eu não sei, esses diretores que eu trabalhei, tem uns que trabalham até hoje, né? São já com mais idade e tal. Eles eram contra ensaiar muito a cena, que coisa, né? Eu acho que assim, as pessoas vão, conforme vai mudando a geração, né? As novas ferramentas, hoje em dia a gente tem aí a internet, que está num furacão, né? Ela está dominando tudo.
Então, assim, acho que as pessoas acabam aproveitando e adequando, né, as linguagens. Acho que não era nem certo antes, nem certo agora. Eu acho que é o que é. Naquele tempo, por exemplo, você acabou de falar, você citou vários exemplos de pessoas que vocês eram amigos, viviam em grupos. É. Hoje em dia tem isso, mas tem muito menos. Hoje em dia a gente está, eu acho que está bem generalizada a questão de você se autoproduzir, especialmente das pessoas aparecerem. Está todo mundo hoje muito vidrado na questão da internet, da questão das redes sociais. E, na verdade, isso é uma... é um caminho que você pode trilhar ou não. Mas, assim, tem que ficar ligado, porque você não precisa trilhar só esse caminho. Mas se você não tiver um pezinho nele também, acho que você fica ultrapassado e acaba ficando para trás. Então, eu acho que as gerações, a evolução... Eu sempre tenho curiosidade de pensar como vai ser quando eu tiver 60 anos, por exemplo. Eu tô com 30. São 30 anos à frente. Mas 30 anos de evolução a partir do ponto que nós estamos é bem diferente de 30 anos atrás, da evolução esse de 30 pulo, anos é. Atrás. Porque hoje em dia, um ano já muda tudo, absolutamente tudo. Então, o que vão ser 30 anos aqui para frente? Dá muito medo de perigar a nossa dramaturgia, teatro e televisão. E cada vez eu vejo comerciais, aquela boneca falando, né? Você não vê a atriz falando, já é o computador que está falando. Poupando, né? Custos, né? Cadê aquela boneca? Bom, data, hora e local, sua peça está em cartaz? Bom, primeiro eu quero te agradecer. Imagina, né? É um prazer. Muito obrigado. Mande um abraço a Sandra Pereira, o elenco todo. Ela está lá para nos assistir, tenho certeza, e eu vou mandar. Fala para eles que um beijão. A família Pereira toda está no coração. Marília Pereira, nem fale, tudo que tem direito. Bom, então é isso, pessoal. Olha só, eu sou Cleiton Moraes, eu estou em cartaz com um espetáculo Acredite, um Espírito Baixou em Mim. Nós estamos ali no Teatro Barra Square, na Barra da Tijuca, sexta, sábado e domingo, 9h30, 9h08 da noite. Então não percam, é uma comédia super divertida, sem censura. Tenho certeza que todos vocês vão gostar. Um espetáculo de muita história, de 20 anos já em cartaz, e agora pela sua quarta temporada aqui no Rio de Janeiro. Então não percam e venham assistir a gente. Teatro Barra Square, sexta, sábado e domingo. É isso aí, gente jovem que sabe o que faz, mexe com a cultura. Vamos dar um brinde aqui nesse gin cara de água. Fernando Resch para o Gente Carioca. Esse é meu brinde.